Eu quero aqui vir fazer um apelo ao governo de Alagoas, porque nós, da Comissão das Chuvas, estamos tendo dificuldade em relação aos números e aos dados que serão ou que teriam que ser apresentados a nós enquanto comissão para que nós possamos tomar e adotar as medidas necessárias de prevenção e também de reconstrução dessas cidades que estão em situação de emergência, para que nós possamos elaborar este relatório final, que é hoje de competência do relator Danilo Cabral, também deputado federal pelo estado de Pernambuco. Nós estivemos fazendo uma visita ao estado de Pernambuco e quero aqui desde já registrar a competência com que e a rapidez, a agilidade com que o governo de Pernambuco, através da sua sala de crise, né, a sua sala de emergência, com todas as pastas, as secretarias envolvidas, designando cada secretário para estar em cada cidade atingida pelas enchentes, da forma como nos recebeu, a riqueza de detalhes e de dados, inclusive do acervo que tem das enchentes de 2010. Então, Pernambuco tem um plano claro para a prevenção das chuvas, para a captação desta água, porque a água é riqueza no nosso Nordeste. Então, eu gostaria aqui de agradecer ao governador Paulo Câmara, que nos recebeu tão bem no querido estado de Pernambuco, para nos prestar as informações devidas. Nós precisamos fazer ainda algumas barragens no estado de Pernambuco, mas algumas já em estágio avançado. Precisa-se também a liberação dos recursos através do BNDES, mas Alagoas ainda está um pouco atrasado. Então, nós precisamos acelerar este ritmo, até porque as chuvas são recorrentes. De 10 em 10 anos, acontece uma enchente, especialmente no Vale do Paraíba, no Vale do Mundaú, em Alagoas. Este ano, a chuva ela pegou todo o estado, desde Palmeira dos Índios, a região metropolitana, Marechal Deodoro, a região da Zona da Mata, como Atalaia, União dos Palmares, né, a cidade de Leopoldina e Bateguara, enfim. Então, nós temos, senhor presidente, que diante das recorrentes chuvas e com as tecnologias que já existem hoje, fazer um planejamento para que possa a Defesa Civil, junto, né, com seus técnicos e junto com a sociedade civil organizada, possa estar atento aos próximos eventos. As chuvas ainda acontecem no estado de Alagoas e de Pernambuco, e especialmente em Maceió, no ministro da Integração, onde tivemos reunião também, garantiu a destinação de R$ 2 milhões já para as primeiras recuperações, deputado Mauro, que preside essa sessão. Gostaria só da benevolência de Vossa Excelência para concluir o meu discurso. E aí, também nas zonas de risco da nossa capital, em Maceió, que foi a cidade que mais se vitimou, cidadãos, né, que estão morando em áreas de extrema vulnerabilidade, ou seja, nessas áreas de encosta, para que a gente possa ter, não só em Maceió, mas também em todo o estado, esse mapeamento de zona de risco. E existe um projeto de lei aprovado pela Assembleia Legislativa, o autor foi o deputado JHC, quando lá estava como deputado estadual, para que a cidade tivesse pelo menos um mapeamento de zona de risco, já que não tinha todas elas o plano diretor, que seria o ideal. Então, coordenando o programa e fiscalizando o programa da reconstrução como deputado estadual, nós ganhamos, adquirimos essa experiência e nós precisamos, nesse momento, fazer um debate, né, de melhor uso da água, para a gente poder cuidar das nossas bacias hidrográficas, fortalecer os comitês e daí usar essa água da melhor forma possível e a água ser sinônimo de riqueza e de prosperidade, não sinônimo de tragédia, sinônimo de desastre. Então, eu cobro mais uma vez ao governo de Alagoas que possa transferir a esta casa, que é a Casa do Povo, a Câmara dos Deputados, faça esse apelo, todas as informações necessárias, porque há ainda em Alagoas uma dificuldade muito grande, né, quanto à revelação de números, de dados e de acesso, de transparência, para que a gente possa desempenhar um papel
de uma forma mais eficaz, de uma forma mais eficiente e aqui poder defender especialmente o estado de Alagoas da forma como nós desejamos. Então a gente faz esse apelo, deixa aqui o nosso registro, nós não podemos nos omitir nem negligenciar, então esse é o nosso papel e como um deputado de Alagoas, o deputado mais votado, aí eu tenho dupla responsabilidade sobre o meu honroso estado de Alagoas. Muito obrigado, senhor presidente.